tenho para te desejar parabéns, muitas felicidades, saúde, paz, amor, que Deus te abençoe sempre. Já vivemos muitas coisas juntas, né? Já saímos várias vezes, já comemoramos o seu, o meu aniversário muitas vezes também, além das nossas viagens juntas, né? Eu só tenho momentos incríveis junto com você, recordações que eu vou levar pra minha vida toda. Aproveite muito seu aniversário, estamos aqui de longe, mas sinto meu carinho aí no seu coração junto com você, tá bom? Um beijo e eu amo muito você. Tchau! Maria! Maria! Parabéns pra você! Felicidade, Deus te abençoe e te proteja sempre. Curte aí seu pai, sua mãe. Um beijão pra eles também. Fiquem com Deus. Oi, Maria, minha linda. Tô aqui nesse dia especial que você comemora seu aniversário para te desejar só as melhores coisas do mundo. Admiro muito você, a sua família. Que você continue sendo essa menina incrível, carinhosa, que é tão especial pra mim. Você sabe que eu tô aqui pra que você precisar e te desejo só as melhores coisas do mundo, tá bom? Um beijo gigante, saúde, paz, alegria e muitas realizações nesse seu novo ano. Feliz ciclo pra você. Beijo, meu amor. Parabéns. Parabéns pra você, Maria, nessa data querida. Muita felicidade. Muitos anos de... Parabéns, Maria! A gente juntou a família toda aqui pra dizer que a gente te ama muito, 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 minha irmãzinha. Estou aqui, ó, com as tuas sobrinhas tudinha. Inclusive, a Nalinha tá aqui também, morta de feliz. E a gente tá com muita saudade, né, Lala? Sim. Eu quero ver vocês logo. Eu também. Um beijo pra gente gravar muito TikTok, né, Lulu? Muitos TikToks. O TikTok com a Maria. Maria, beijo. Te amo, irmã. Papai do céu te abençoe Maria. Muito, beijo, muito, Maria. Muito, viu? Saudades. Muitos anos de vida. Muita saúde. E paz. E paz. Beijo. Poder ter chegado até aqui, 21 aninhos, padrinho mandando um beijo, uma saudade, desejar tudo de bom para você, pro Quinho, pra Pati, pra todo mundo que estiver aí nos assistindo, e agradecer o apoio de luxo do maestro Adelson Viana. Parabéns, felicidade, saúde, pai. Muitas felicidades pra Maria. Maria, meus parabéns, safadão aqui, passando pra te mandar um beijo, tudo de bom na sua vida, meu amigo Tom, um beijo toda a família, Julinho, um beijo, Maria, parabéns, 15 anos juntos, mas agora de novo, longe, de novo. Mas de coração, beijão, aí. Maria, pra você. Beijo, Maria. Oi, cunhadinha, feliz aniversário, que o seu dia seja repleto de luz, felicidade, amor, que seja muito especial igual a você e eu espero que a gente possa viver muitos momentos juntas ainda. Você é muito importante, com um coração, com uma bondade que eu nunca vi igual. Então você merece o mundo. Feliz aniversário, aproveita o seu dia. Beijo, te love! 21 da minha princesa, Maria amiga. Parabéns, feliz aniversário, que você aproveite bastante. Amo muito, muito você. Você é um anjinho de Deus na minha vida. Que todos os seus sonhos se realizem. Você é uma pessoa incrível, uma menina maravilhosa. Eu amo você, amo seu jeito. Tudo que a gente já passou, viagens, festas do pijama e tudo que a gente vai passar ainda juntas. Um grande beijo, te amo muito, muito, muito. Você é muito especial e merece tudo de melhor no mundo. Oi, Maria, amiga. Hoje eu vim aqui te desejar um feliz aniversário. Muita saúde, muitas felicidades. Que todos os seus sonhos se tornem realidade. Que você seja imensamente feliz. Tô com muita saudade de você. Um abraço bem apertado e feliz aniversário. Um beijo, Maria. Senhorita Maria Cavalcante. Encho a boca pra falar senhorita, porque com esse jeitinho carinhoso de senhorita, uma das minhas melhores amigas, a gente se conhece há bastante tempo.
Tô aqui pra te desejar as melhores coisas do mundo, que é isso que você merece nessa nova fase. Que você tenha muito sucesso, muito amor, muita felicidade. Que você consiga realizar todos os seus sonhos e desejos. Espero que a nossa amizade continue por muitos, muitos anos, até quando a gente for velhinho e a gente for comer um japa aí pertinho da sua casa e a gente relembrar todos esses momentos muito bacanas que a gente passou junto. Ó. Um beijo, se cuida, aproveita seu dia, conta comigo para o que você precisar. Eu te amo muito, adoro toda a sua família. Um beijo, Mar, se cuida, felicidades e parabéns, parabéns para você. Tchau. Oi, Mar, tudo bem? Eu tô passando aqui para te desejar um feliz aniversário. Eu tô morrendo de saudade de você. Tô muito triste que dessa vez a gente não vai passar juntas, porque eu sempre vou nas suas festas, a gente passa seu aniversário juntas, e sempre é um prazer pra mim. Mas infelizmente agora a gente vai ter que passar separado pra nos próximos anos passar muitos mais anos juntas. Então aproveita muito seu dia aí com a sua família. Um beijão pra você. Você é uma menina muito incrível, uma menina cheia de luz. Então mais sucesso ainda pra você, tudo de bom. E, cara, 21 anos, não dá pra acreditar, hein? Enfim. Beijão, Má. Oi, Maria, meu amor, tudo bem? Feliz aniversário, espero que seu dia seja incrível. Foi um prazerzaço poder te conhecer, você é uma menina muito, muito incrível. Continue sendo, assim, maravilhosa. Tô aqui pra te desejar tudo de bom que esse mundo tem pra oferecer. Muita felicidade, muita saúde, muito sucesso, principalmente. E um beijão. Tô com saudade. Saudações, alvinegras! Tudo bem, minha priminha do coração? Maria, hoje é seu dia, minha prima. Eu não poderia deixar de gravar esse vídeo, de vir aqui falar, de te parabenizar, porque você é uma pessoa muito especial. A sua família é muito especial para nós. Você nos acolheu muito bem e que sempre foi amiga da gente. Saiba que você sempre pode contar com seu primo aqui, ele vai estar sempre torcendo por você. E prima, só te desejo tudo do bom e do melhor. Todo sucesso, toda paz, todo amor, toda saúde do mundo. E saiba que eu vou estar sempre torcendo aqui por você. Priminha, um cheiro. A gente ainda tem que marcar de ver aquele jogo do Ceará Juniors. Presta atenção. Mas ó, tudo de bom, saúde e paz, que o recorde da gente corre atrás. Cheiro no cangote, valeu! Oi, massa maravilhosa, tudo bem com você? Tô aqui pra desejar um feliz aniversário, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é, tá bom? A gente precisa marcar de fazer alguma coisa que mãe saudade de você. Infelizmente não deu pra fazer aquela festa, mas ó, depois a gente comemora, tá bom? Então ó, beijo sua linda! E aí Maria, tudo bem? Bom, eu tô passando aqui pra te desejar parabéns, muitos anos de vida, que Deus te abençoe. Não é todo ano que a gente faz 21 anos, essa data tão especial. Dá pra você ir pra Vegas já curtir lá. Enfim, Má, tamo junto, viu? Parabéns, muitos anos de vida, que Deus te abençoe. Oi, Maria! Tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, que você continue sendo essa menina especial, incrível, maravilhosa, super iluminada que você é. Muita saúde, sucesso, felicidade, só as melhores coisas, que você aproveite seu dia. Tô morrendo de saudade de você. E assim que tudo isso passar de vez, a gente vai combinar de se encontrar pra comemorar juntinhas. É isso, aproveita seu dia. Saudades e feliz aniversário. Fala Maria Cavalcante, já tava passando para desejar aqueles parabéns, muitas felicidades, que Deus te abençoe, você e sua família sempre. Parabéns pelo talento, pela simplicidade, pela humildade, por tudo, tamo junto, muito sucesso e é nóis. Maria, e aí? Meu, que saudade que eu tô de você. Eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, que Deus continue iluminando essa pessoa incrível e maravilhosa que você é. Meu, tempo voa, hein? Eu lembro da gente há um tempo atrás, duas criancinhas lá na Califórnia curtindo e agora aí 21 anos. Então eu tô aqui mais uma vez pra reforçar um feliz aniversário e um beijão pra você. Falou! Oi Maria, tudo bem? Faz muito tempo já que a gente se conhece, que a gente se bate papo, que a gente grava. Quero desejar feliz aniversário pra você, 21 anos, hein? Parabéns nesse 2021, faça muito mais sucesso e a gente se vê em breve. Happy birthday, Mari! Parabéns! Nossa, como o tempo passa, hein, moça? A gente tava na Disney assistindo as coisas, você tá o quê? You're already turning 21, like, hold up, hold up. I miss you, girl, tô com muita saudade de você. Mas hoje é seu dia e eu tenho que desejar um ótimo dia, não, um ótimo ano. Só coisa boa, muito amor, paz, saúde. E eu tô com muita saudade de você, bud. Happy birthday, girl. Love you. Mua.
Oi, Flor, feliz aniversário. Espero que você esteja tendo um dia incrível, que você merece muito. E infelizmente a gente não pôde passar juntos, mas não vai impedir de você ter um dia maravilhoso. Eu separei aqui um poema para comemorar essa data. É assim, ó. Assim como tem gente que se assusta com a tua intensidade, também tem gente que se apaixona por ela. E eu fui um dos que me apaixonei. Sou muito grato por todos esses momentos que a gente já viveu e que ainda vai viver. Então é isso, Maria. Beijão, te amo. Tenha um dia incrível. Fala, filha! Claro que eu tinha que estar nesse vídeo também, nos seus 21 anos de vida. 21 anos de muita luz, de muito sucesso. E eu aqui falo em nome de todos da família. Sua mãe, dos seus irmãos, dos seus avós, de todos os seus primos, de todos os tios e de todos aqueles que te amam, para dizer do nosso amor por você, que só cresce, cresce a mais a cada dia nesses 21 anos de convivência. Você é um orgulho para nós todos da família, você é a Maria do nosso coração, você é a Maria inteligente, você é a Maria bem-humorada, você é aquela menina que tira a gente do sério às vezes um pouquinho, mas que depois com o coração bondoso que você tem, tudo se corrige e a gente passa a te amar ainda mais. Obrigado por tudo, pela sua existência, esses últimos tempos atípicos aí, você chegou junto, ajudando sua mãe, colaborando, trabalhando para que tudo ficasse certo. Então a gente tem só que dizer que a gente te ama com muito, muito fervor, com muito orgulho aqui dentro do coração. Beijo do seu pai e de todos. Feliz aniversário!